com flores permanentes e arranjos naturais. E para presentear, buquês e cestas especiais. Floricultura Verde Flora, na Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. Telefone 3524-9767. E Garden Flora, na Avenida Clodoaldo Garcia, 2036. Telefone 2104-0439. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha Aberte. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Panorama Materiais de Construção, a opção ideal para sua reforma ou construção. Tubos e conexões, materiais elétricos, ferramentas em geral e ótimos acabamentos, proporcionando sofisticação para sua obra. Panorama Materiais de Construção, os melhores preços e condições de pagamento você encontra aqui. Avenida Olinto Mancini, 3770. Telefone 3521-1684. Que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Esportes. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Avisa pra geral que tá todo mundo se dando bem na explosão de prêmios. Avisa pra geral. Você pode ganhar liquidificador, batedeira, churrasqueira elétrica, ferro de passar, piscina, secador de cabelo, barbeador, faqueiro, kit churrasco, prêmios de R$1.000 em dinheiro vivo, viagem com acompanhante, uma TV 42 polegadas, geladeira e o prêmio final, um carro zero quilômetro. Compra me dá bem. Compra explosão. Compre nas empresas participantes, exija o seu cupom e fique na torcida. Ah, para concorrer ao carro, você deve preencher o cupom virtual através de um QR Code disponível nas empresas parceiras. Explosão de prêmios. Panorama Materiais de Construção. Constroluz Mix. Postos BR, Nikkei e Paraty. Vidrobox. Estoque Materiais de Construção. Sete Farma. Pet Shop, Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Ótica e Relojoaria Rever. Mega Real. Doutor Hérnia. Canário Brasil. Explosão de prêmios. Próximo sorteio, 24 de fevereiro. Explosão de prêmios. Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença.
Pulseira de Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini 3770. Alô, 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 meu povo, estamos chegando, vem do jeito que você gosta, do jeito que você quer, sempre falando a linguagem do povo, sem meias palavras, sem melindrezinho, falando do jeito que você entende. É o seu Pulseira de Prata que está no ar comigo, Rudinei Vieira, sempre chegando com muita alegria e animação para te deixar bem informado. Tudo que aconteceu nas últimas 24 horas no setor policial, você fica sabendo aqui e agora na sua TVC HD. Comigo está ele sempre... Espuleta! Fala, Pulseirinha! Oi, tô abastecido hoje, hein? Vamos que vamos, então, hoje hein? Hoje é quinto. Que quinto? Hoje é quarta-feira. Mas eu já dei um pulo, né, parceiro? Já tá pulando pra amanhã. É. Calma que tem um programa ainda. Depois você pode comemorar. E você, o que tá fazendo de bom? Tá com a família em casa, chegou do trabalho, já tá descansado, já tomou aquele banhão legal, ainda não? Tá no cafezão assistindo aqui o Pulseira de Prata? Bom demais! Bom saber que eu tô aí conseguindo te fazer companhia nesse momento especial de tranquilidade e relax. Então, para você que está comigo na TV, aquele abraço. Para você que está chegando agora também através da nossa live no Facebook, tamo junto. Bate aqui, ó. É assim que a gente faz jornalismo para você na sua TVC HD. E olha só o que vem por aí. Policial militar foi preso, minha gente, com mais de 230 quilos de maconha. Dois homens foram presos também em flagrante durante um furto a um comércio. Polícia, recupera carretinha e também betoneira que tinha sido furtada por dois sem vergonhas. Comércio é furtado pela segunda vez em menos de uma semana. E também tem um motorista que foi preso por embriaguez na BR-158 pela PRF. Embriaguez ao volante. Mais um irresponsável canalha que encheu a cara e assumiu a responsabilidade de beber. É isso aí, meu povo. Aliás, encheu a cara e assumiu a responsabilidade de dirigir. Só corrigindo. É isso aí, minha gente. O seu Pulseira de Prata está no ar e a partir de agora eu conto com a sua audiência, com a sua colaboração e, logicamente, também a sua opinião. Manda sua mensagem para cá através das nossas plataformas digitais. Aliás, através da plataforma digital, as redes sociais estão aí para isso. facebook.com/culturatvc e também facebook.com/jpnewsms. Logicamente, também tem aqui, ó, a minha rede social está no ar aí para você, ó. facebook.com, aliás, perdão, esse aqui é o Instagram, tá? Instagram ali, ó, arroba Rudinei Vieira. Vai lá naquela barrinha de pesquisa, que é uma luneta, né, uma lupa, escreve desse jeito, Rudinei Vieira com D mudo, sem o I ali no E, desse jeito que tá escrito mesmo, tá? Digita lá, me segue no Instagram e vamos trocar uma ideia. Olha, vamos começar assim, ó, policial militar foi preso após ser flagrado transportando 235 quilos de maconha em um veículo. O policial foi encontrado pela Polícia Rodoviária Federal na BR-158, aqui, ó, em Três Lagoas. Roda aí! Olá, Rude, boa noite a você, a toda a audiência do programa Pulseira de Prata. Rude, este caso aconteceu ali na BR-158, exatamente no quilômetro 283, quando policiais rodoviários federais faziam fiscalização e abordaram o condutor de um Fiat Uno com placa da cidade sumatogrossense de Nova Andradina. O condutor era um policial de 40 anos, lotado na Polícia Militar da cidade de Ponta Porã. Os policiais, durante a abordagem, perceberam um nervosismo muito aparente. Foi quando eles iniciaram as buscas pelo veículo e encontraram esses 235 quilos de maconha escondidos em diversos locais do automóvel. Junto com um policial, estava uma adolescente de 15 anos e o filho dela de 2 anos de idade. O conselho tutelar foi acionado para fazer o acompanhamento da adolescente e do seu filho de 2 anos. O policial foi encaminhado para a delegacia de polícia civil aqui de Três Lagoas e de lá já seguiu para o presídio militar da cidade de Campo Grande. A corregedoria da PM já abriu um processo administrativo para o afastamento deste policial. Infelizmente, eu sempre parabenizo aqui a corporação, mas infelizmente dentro da corporação existem pessoas, seres humanos, homens e mulheres que em algum caso, em algum momento, acaba se corrompendo e acaba desviando o seu foco e qual que é a sua real missão dentro da corporação. Acaba se corrompendo e às vezes também se deixa levar pela grana, pela ambição.
e se deixa enganar e se envolver pelo crime. A esses que se envolvem, todo o rigor da lei que seja aplicada. Que a corregedoria dê uma punição exemplar. Exemplar. Para mostrar para todos os outros que a corporação é séria, é rigorosa, é rígida na sua punição também. Não é conivente com nenhum tipo de crime. Pelo contrário, a corporação, a polícia militar, ela está aqui justamente para inibir o crime e não ser conivente com isso. Por isso, então, que a gente pede uma punição exemplar. Tráfico de drogas, a gente sempre fala aqui, crime inafiançável, cadeia direto. Então, aos bons policiais, todo o meu carinho e respeito. E aqueles que se deixam corromper, logicamente, que seja então aplicada o rigor da lei, para ser exemplo também para a sociedade. Não só para os policiais, mas para toda a sociedade. E olha, a Polícia Civil, por intermédio aí da Delegacia de Repressão aos Crimes de Fronteira... Ah, aliás, o Mateuzinho, hoje nós temos aí uma participação ao vivo da CBN, né? Beleza. Então é o seguinte, antes de qualquer coisa, deixa eu falar aqui, deixa eu dar boas-vindas aqui pro Edu. Coloca o Edu. Fala, Edu, tudo bem? Antes de qualquer coisa, boa noite, tudo bem? Bem-vindo ao nosso Pulseira de Prata, meu querido. Olá, Rude, boa noite. Boa noite a todos os telespectadores do TVC. É sempre um prazer conversar com o nosso time de jornalismo aí da Rádio CBN, que sempre trazem informações importantes, impactantes, relevantes e que fazem, logicamente, aí que são importantes para o dia a dia da população. E nós temos uma característica, né, minha gente, aqui no Mato Grosso do Sul, nós fazemos fronteira aí com países vizinhos, e a Polícia Civil, então, por intermédio da Delegacia de Repressão aos Crimes de Fronteira, o DEFRON, prestou apoio para a Polícia Civil do Rio de Janeiro. E isso é muito legal, né, Edu, esse trabalho em conjunto, essa conversa das polícias, né? Não só entre a Polícia Civil, Polícia Militar, mas o envolvimento de todas as corporações de outros estados. Nesse caso, então, esse trabalho em conjunto da DEFRON com a Polícia Civil do Rio de Janeiro, que conseguiu aí cumprir mandados de busca e apreensão e que tiveram bons resultados, né, Edu? Verdade, Rudy. Nesta manhã, a DEFRON prestou um apoio à Delegacia de Lavagem de Dinheiro da capital carioca para dar cumprimento em 5 mandados de busca e apreensão, 4 aqui no município, e foi 4, 2 em Ponta Porã e 1 em Fátima do Sul, então seriam 3 em Ponta Porã e 1 em Fátima do Sul, mas para desarticular uma equipe criminosa, pode-se dizer assim, Rudy, por práticas de tráfico de drogas, facção e muito mais. Dalton Luiz Santana, vulgo DT, ele foi preso por essa situação de forma simultânea aqui em Mato Grosso do Sul por conta desses crimes que eram oriundos diretamente do tráfico de drogas. Então, os mandados foram cumpridos e nessa apreensão foram feitos apreensões de celulares, documentos, entre outras situações. Uma situação que chama a atenção, Rudy, a respeito de um homem que teve uma apreensão com arma, com posse ilegal de arma em Ponta Porã, e ele trouxe alguns detalhes sobre esse crime, no qual aconteceu no dia de hoje. Importante a gente destacar aqui também, né, minha gente, porque Campo Grande, ela acaba sendo uma cidade estratégica para a criminalidade, ou seja, é uma capital, é uma cidade bastante grande, e ela acaba estando, né, no meio do caminho. Por exemplo, para os traficantes, Grande, ela acaba sendo estratégica, porque ela está na metade do caminho entre o estado de São Paulo e a fronteira com o Paraguai. E é por isso que tantas operações envolvendo a Polícia Civil, até mesmo outras polícias de outros estados, acaba sendo deflagrada na capital, né, Edu? Exatamente. Esses mandados foram cumpridos em 6 estados brasileiros, no Rio de Janeiro, São Paulo, e também tem Mato Grosso do Sul e também no Pará. São estados que fazem parte dessas equipes, né? Essa equipe criminosa, que pode dizer assim, é uma equipe que trouxe tantos coisas ruins, pode dizer assim, para Mato Grosso do Sul e acabou sendo pega agora. Elas têm diversas ramificações. A gente sabe que uma das maiores facções criminosas do país já tem ramificações no Paraguai, Bolívia e também até mesmo em Argentina. Na Argentina já foram registradas aí ocorrências envolvendo uma das maiores facções criminosas do Brasil. A gente sabe que essa ramificação, ela acaba sendo natural para essas grandes facções criminosas.
Em contrapartida, obviamente, a gente vê o trabalho da Polícia Civil e o trabalho em conjunto de todas as polícias, né? Polícia Civil, Polícia Federal, DEFRON, Polícia Militar, ou seja, a polícia também está se envolvendo, também está se unindo nessa guerra contra o tráfico de drogas, contra essas lavagens de dinheiro, contra esse crime, aliás, o tráfico internacional de drogas, de armas, que infelizmente Mato Grosso do Sul tem essa característica de ser a porta de entrada para boa parte desses produtos ilícitos que rodam todo o Brasil. Edu, meu querido, muito obrigado pela sua participação, bem-vindo ao Pulseira de Prata e a partir de hoje será um hábito ver esse rostinho aqui do Edu ao vivo junto com a gente aqui na tela da TVC. Meu irmão, muito obrigado, viu? Eu que agradeço a oportunidade. Boa noite para vocês. Valeu, tamo junto. Manda abraço para todo o nosso time de jornalismo aí da Rádio CBN. Pode deixar. Valeu, tá aí informações diretamente da capital, Campo Grande. O Edu Suede, muito prestativo, menino muito bom, que está sempre correndo atrás da notícia e informação para te deixar bem informado também aqui na tela da TVC HD. E a gente continua, viu? Porque um comércio foi furtado pela segunda vez. Em um mês? Em um ano? Não. Em menos de uma semana. Olha, onde compareceu a delegacia por volta das 23 horas e 11 minutos de ontem, o comerciante de 30 anos relatando que foi informado por um familiar de que seu estabelecimento estaria com a porta aberta. Chegando ao local, ele percebeu que a porta não estaria arrombada. Suspeita-se de que o autor estaria em posse de alguma chave que lhe proporciona abrir a porta facilmente. De acordo ainda com a vítima, o comércio foi invadido aí pela segunda vez, sendo que na madrugada de sexta para sábado foram levados aproximadamente R$ 150,00 em dinheiro, onde houve o mesmo modus operandi, não havendo arrombamento, sendo a porta aberta. Acredita-se que com alguma chave. No local não há câmeras de segurança, apenas o vigilante noturno, que constatou que a porta está aí aberta e avisou o familiar da vítima. Sacanagem, né? O povo não consegue nem trabalhar em paz. O povo só quer trabalhar, só quer ganhar o seu sustento, só quer levar alimento para dentro de casa, quer poder arcar com as suas contas, com as suas dívidas e os seus compromissos. Mas está difícil. Tá difícil, porque infelizmente a bandidagem não perdoa absolutamente nada. A gente sempre fala do policiamento ostensivo, mas tem que aumentar, tem que não sei o quê. Também tem que prender, caramba. Não adianta só a polícia estar na rua, tá prendendo, mas o sem vergonha vai lá, assina um termo circunstanciado, passa por uma audiência de custódia, no dia seguinte tá na rua de novo, pô. Caramba. Aí não dá. Aí a população é quem sai sofrendo, é só a população que vira vítima, que vira refém. Quem está preso dentro de casa, atrás das grades, é a própria população, é o trabalhador, é o pequeno empresário. Eu sempre falo, ok, vamos cobrar das autoridades mais empenho, mais viaturas, vamos cobrar mais rondas. Ok, a polícia está fazendo o papel dela. Mas esse mesmo canalha que fez esse roubo, eu tenho certeza que já fez muitos outros. E eu tenho certeza que já tem passagem pela polícia, por outros furtos, por outros crimes. Aí o camarada vai pra cadeia, fica lá um mês, dois meses, três meses, tá na rua de novo. Exemplos não nos faltam aqui em Três Lagoas também. Exemplos não faltam. Reincidência é gigantesca, porque o vagabundo não tem medo mais de ir pra cadeia. Porque ele sabe que logo ele tá na rua de novo. Se não começar a ser rigorosamente aplicada a lei, como está no papel, vagabundo não vai ter medo de porcaria mais nenhuma. Quem teme a lei? Eu, você, Pulseirinha, o Max, o trabalhador. Eu tenho medo de ir pra cadeia, por isso que eu não faço coisa errada. O trabalhador, o seu João, a dona Maria, o seu José, que todo mundo tá ralando ali, ó, todo dia, acordando cedo, pra ir pro trabalho pra voltar, esse tem medo de pagar por um crime. Por isso que anda na linha, por isso que faz certinho. O caráter da pessoa também ajuda a isso, obviamente. A educação, a criação. Mas já dizia meu avô, hein, Pulseirinha? É os irresponsáveis. Já dizia, ó, meu avô, ele faleceu, ele viveu até os 91 anos. Parabéns. Ele teve, eu perdi as contas, mas ele teve 18 ou 20 filhos. Ué? É, o homem era velho. Não tinha televisão lá nessa época? Não tinha, pouca televisão. Foi ter televisão já velho. Caramba. Tá bom. Eu não tenho, graças a Deus na minha família, ninguém tem orgulho de dizer isso. Nenhum primo, nenhum tio, nada. Nunca ninguém precisou ir na cadeia visitar parente. Parabéns. Nunca. São 20 filhos do seu Nuno Pacheco.
Agradeça a Deus. 20 filhos. E graças a Deus. E, não, isso é só filho, né? Sem esquecer dos netos, bisnetos e os tataranetos que vem aí. Ixi, família, ela é gigante. Graças a Deus, nunca nenhum parente meu foi parar na delegacia, foi preso por ter cometido algum ilícito. Nenhum. Graças a Deus. Tem bato no peito e tem orgulho imenso de falar isso. Tiveram boa criação, tiveram educação. Meu avô era um homem muito correto, muito justo. E isso foi sendo passado para frente. Só que, por que eu citei que meu avô tiveram vários filhos? Eu também sei de casos de pessoas que tiveram mais filhos, tiveram a mesma educação e no meio do caminho um resolveu se desviar. Foram criados com o mesmo carinho, na mesma casa, com acesso às mesmas coisas. A mesma educação. A mesma, tudo igual. Só que um resolveu seguir o caminho certo e o outro resolveu, seguir o caminho errado. Eu que digo isso, viu? E olha, então nós temos escolhas. Apesar de todas as dificuldades, em algum momento você tem uma escolha. Em algum momento da vida você fala, eu vou seguir o caminho certo. Só que tem gente que em algum momento fala assim, dane-se, eu vou botar pra... E pouco se importa. Então, por mais dificuldade, eu vou ser franco. Eu venho de família extremamente pobre, humilde. Pô, meu avô, coitado, 20 filhos, não conseguiu dar uma condição financeira boa pra todo mundo, né? Ele conseguiu dar comida, teto. Mas cada um teve que ralar, ó. Correr atrás. Por isso você rala até hoje. E olha, e eu sempre escolhi o caminho certo. Porque foi assim que eu aprendi com meu pai, foi assim que eu aprendi com a minha mãe. E principalmente eu tenho um espelho, alguém me espelhar, que é o seu Nuno Pacheco, que é meu avô. Então, em algum momento, o vagabundo escolheu ser vagabundo, escolheu ser ladrão. Ah, mas a dificuldade... Ué, tanta gente ganhando, vivendo com um salário mínimo, tendo tantas outras dificuldades, e mesmo assim não se deixa corromper. Então, em algum momento, o ladrão escolheu ser ladrão. E ele gosta de ser bandido, e ele gosta de ser ladrão. Ó, minha gente, não esquece, tá? Tamo ao vivo na internet, facebook.com/culturatbc, compartilha aí pra ajudar a gente, tá bom? Agora deixa eu fazer uma pergunta, aqui pro... Na 2, porque eu quero falar com o Pulseirinha. Pulseirinha! Fala comigo! Pergunta pra quem tá em casa, faz aquela pergunta bacana. Oi? Você não sabe, né? Porque não foi combinado. O Udi pegou eu agora, hein? A do carro. Pergunta pra galera, vai! Vai. Eu não sei. Quem quer ter um carro? Atenção, vai. Atenção, galera. Aqui, Vai. Agora ele pegou, aqui. Captou. Atenção. Quem é que quer ganhar um carro? Eu quero! Oi! Hein, diretor? Demora, mas vai, né? É que tá álcool, até esquentar, pega no tranco. Minha gente, não, calma aí agora, deixa eu falar aqui. Gente, olha, se você quer ganhar um carro zero quilômetro, tá no ar a promoção Explosão de Prêmios. Dia 24 de março, aqui na TVC, nós vamos sortear um carro zero quilômetro pra você, amigo telespectador, telespectadora Três Lagoense. Pra você concorrer ao carro é fácil. Você precisa ir nas empresas parceiras, preencher o cupom e aí ficar na torcida, porque dia 24 de março, então, nós vamos sortear um carro zero quilômetro, minha gente. Por exemplo, tá com a gente nessa: Panorama Materiais para Construção, Construluz Mix, Postos BR Nikkei Paraty, Vidrobox, Estoque Materiais para Construção, Set Pharma também tá com a gente nessa, Pet Shop Cat Dog, Multisoldas, Mendes Produtos Automotivos, Mega Real, CRC Vet, Varejão das Baterias, Depósito de Gás Avenida, Destaque Celulares. Atenção, o carro será sorteado no dia 24 de março, pouco mais de um mês para você participar. Mas fica tranquila, porque no dia 24 de fevereiro também tem sorteio, mas aí serão de outros prêmios, né? Por exemplo, vai ter R$1.000 em dinheiro, viagem com acompanhante, piscina plástica, secador de cabelo e muitos outros, tá bom? Então, dia 24 de março tem um sorteio, bacana, legal, um monte de prêmio legal. Agora, no dia 24 de março, será o sorteio, então, do carro zero quilômetro. Promoção Explosão de Prêmios, só o Grupo RCN para te dar um carro zero, minha gente. Você quer ou não quer? Eu quero! Lógico que você quer. Participe, então.
Vamos dar uma acelerada agora que nós estamos com tempo apertado agora, né, meu querido? Olha, a Polícia Civil de Bataguaçu e Brasilândia conseguiu recuperar aí uma betoneira e uma carretinha que foram furtadas. Da Oliveira, nossa patrulheira no ar. Olá, Rude. Olha, este foi um trabalho conjunto da Polícia Civil da cidade de Brasilândia e de Bataguaçu. Assim que os policiais receberam o comunicado, o setor de investigações gerais da Polícia Civil, a SIG, iniciou as buscas e foram informados de que este homem suspeito de 33 anos, que havia cometido o furto na sexta-feira, havia fugido da cidade de Bataguaçu para Brasilândia, onde ele foi encontrado dentro do veículo que ele utilizou para fazer o furto da carretinha e da betoneira. Ele confessou que havia feito o furto, disse também que o seu sogro estaria envolvido juntamente com ele no crime. O sogro foi encontrado e o suspeito de 33 anos disse também que a betoneira ele havia vendido para uma terceira pessoa que tinha conhecimento que era um objeto produto de crime furtado e ele disse que havia vendido por R$3.000. Os objetos foram encontrados, foram devolvidos à vítima e esses dois objetos avaliados aí, segundo informações policiais, equivalem ao valor de R$7.000. Os três foram encontrados, o suspeito, o sogro e o terceiro que fez a compra da betoneira. O terceiro que fez a compra será indiciado pelo crime de receptação. E o sogro e o homem de 33 anos responderão pelo crime qualificado. É, isso aí é bandido, né? Tudo bandido. Furtou, roubou, é bandido, é ladrão. Só aproveitou boa oportunidade, ó, afanou ali a carretinha e a betoneira. Parabéns, a polícia conseguiu fazer a recuperação, então, desses objetos. Dois homens foram presos em flagrante durante o furto a um comércio. Jean Martins. Olha, Rude, pulseirinha, preste atenção nessa história. Dois homens, sendo um de 25 e o outro de 18 anos, foram presos em flagrante na madrugada de hoje por furto em estabelecimento comercial. Vizinhos avisou a vítima que foi ao comércio, flagrou a ação e chamou a polícia. De acordo com o boletim de ocorrência, por volta da 1h40 de hoje, a polícia militar foi acionada a comparecer em um mercado no bairro Santo Antônio, onde estaria ocorrendo um furto. Ao chegar ao local, em contato com a vítima, um homem de 63 anos, este mostrou o autor, um homem de 18 anos, detido no interior da mercearia sob os cuidados do seu filho. Após busca pessoal, os policiais localizaram com o autor a quantia de R$ 70,65, uma pedra de crack, um molho de chaves, um aparelho celular LG quebrado e um canivete multifuncional. Ao ver a quantia em dinheiro, a vítima reconheceu sendo o dinheiro que estaria no caixa do seu estabelecimento. Para ter acesso ao interior do imóvel, o jovem de 18 anos removeu uma telha. A vítima informou aos policiais que recebeu uma ligação de sua vizinha, informando de que havia um indivíduo no telhado do seu estabelecimento. E ao chegar ao local para conferir, avistou um segundo indivíduo sentado na calçada, de frente ao mercado. Ao abrir o estabelecimento, deparou com o jovem de 18 anos no interior da mercearia. Seu filho, homem de 41 anos, ficou com o autor ali e, ao sair, não mais avistou o segundo indivíduo, que se trata de um homem de 25 anos. Devido ao molho de chaves encontrado com o mesmo, os policiais questionaram se ele teria sido o autor do furto praticado mais cedo, por volta das 22 horas e 50 minutos, em um outro estabelecimento comercial. Este confirmou que sim e disse que a pedra de crack encontrada com ele teria sido trocada pelo produto do furto antes. Durante a entrevista com o autor, o filho da vítima compareceu com outro participante do furto, o homem de 25 anos, que se encontrava próximo ao local observando o desenrolar da ocorrência. Ele estava envolvido na ação, mas não quis fugir, ficou ali observando. Mas o filho da vítima reconheceu e a convidou para falar com os policiais. O homem de 18 anos disse também que seu tio, informando o nome à polícia, participou do furto ocorrido no outro comércio no dia 4.
O tio do autor foi abordado em frente à mercearia, momento em que os policiais deixavam o local. Durante a busca pessoal, nada de ilícito foi encontrado com o mesmo, não sendo possível enquadrá-lo. Diante dos fatos, os autores foram conduzidos à Delegacia de Polícia Civil e estão à disposição da Justiça. Valeu, Jean. Tá aí. Pegos com a boca na botija e pegos em flagrante. Ô, Pulseirinha, oi. Vamos pro intervalo? Vamos. Chama o intervalo, então. Pode chamar? Pode chamar. E eu e Rudy vai tomar uma aguinha. Já nós sai vamos. Daí não, minha não gente. Não sai daí, por favor. Tchau, obrigado. Pulseira de prata. Panorama Materiais de Construção, a opção ideal para sua reforma ou construção. Tubos e conexões, materiais elétricos, ferramentas em geral e ótimos acabamentos, proporcionando sofisticação para sua obra. Panorama Materiais de Construção, os melhores preços e condições de pagamento você encontra aqui. Avenida Olinto Mancini, 3770. Telefone 3521-1684. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Estamos de volta, minha gente, com o seu Pulseira de Prata. Uma excelente noite para você. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Aqui a gente está sempre para te informar. Sempre prestando serviço para você, amigo telespectador, telespectadora. Gente, o motorista foi preso por embriaguez ao volante na BR-158. Mais um trabalho aí da PRF. O homem de 39 anos foi preso na noite de ontem após ser flagrado dirigindo embriagado na BR-158. Segundo a ocorrência, por volta das 21 horas e 30 minutos, a PRF, Polícia Rodoviária Federal, realizava fiscalização no quilômetro 90 da rodovia, momento em que foi abordado o veículo Fiat Tipo de cor vermelha, conduzido pelo homem de 39 anos. Observando-se que o condutor apresentava sinais de embriaguez, o motorista foi submetido ao exame de alcoolemia, constatando o teor de 0,9 miligramas de álcool por litro de ar expelidos pelos pulmões. Diante do flagrante, o condutor foi conduzido até a Delegacia de Polícia Civil aqui de Paranaíba para as devidas providências. Primeiramente, parabéns pelo trabalho da PRF e uma vergonha para esse motorista irresponsável que bebeu e assumiu a responsabilidade da direção. A gente sabe que bebida e direção nunca foram boas companheiras, nunca foi uma combinação aceitável e dessa vez, então, a casinha caiu para esse cidadão aí. Ô, meu povo, é o seguinte, vamos falar de saúde. Afinal de contas, sempre quando você precisar de um tratamento especializado, você sabe que o nome certo, que o primeiro que vem na sua cabeça está aqui, ó, Cacemes. Veja. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Viu só, minha gente? Então, quando você precisar de um tratamento especializado, Hospital Cacemes está pronto para receber você. Aceitando praticamente todos os planos de saúde, você pode ter acesso de qualidade aqui com a saúde de qualidade no Hospital Cacemes. Vá lá! A polícia investiga um incêndio ocorrido na Vila Verde. O principal suspeito é o ex-marido da proprietária. O Israel Espíndola esteve por lá. Olá, Rudy. Uma mulher de 67 anos teve a sua residência completamente destruída por um incêndio ocorrido
na madrugada da última terça-feira. A residência fica localizada aqui na rua Comandante Átila Falcão, no bairro Vila Verde. De acordo com as informações do boletim de ocorrência, esta mulher, de 67 anos, recebeu uma ligação da vizinha informando que sua casa estava pegando fogo. O corpo de bombeiros foi acionado aí para vir combater o incêndio, mas infelizmente tudo ficou destruído. Esta mulher informou que na casa ninguém morava, não havia habitantes, mas o quarto, a sala, o banheiro ficou destruído. Na garagem, um veículo utilitário também foi destruído por conta das chamas. A mulher foi até a delegacia de pronto atendimento comunitário, onde registrou a ocorrência, e o suposto acusado de ter ateado fogo na residência pode ser o ex-marido. Aqui no local, o silêncio impera porque os vizinhos têm medo de que algo possa acontecer de pior e ninguém quis se pronunciar sobre este ocorrido na madrugada de terça-feira. Rudy? Olha, Israel, lamentável, né? Mas um caso que vai ser investigado pela polícia. Inclusive, eu conversei com essa idosa aí ainda hoje e ela relatou que logo após esse incêndio aí, o ex-companheiro teria ligado para ela ainda. E é uma das suspeitas, sim, que ele teria feito ameaças antes desse incêndio acontecer. Essa mulher está bastante assustada. Não vou dizer nem que está com medo, não. Medo, não. Mas ela disse para mim sobre as agressões também que ela já vinha sofrendo há algum tempo. E esse, por sinal, foi o motivo da separação do casal. De acordo, então, com essa mulher, a proprietária desse veículo aí, dessa casa, o motivo da separação foi justamente as agressões que ela vinha sofrendo e até mesmo ameaças de morte. O ex-companheiro teria, de acordo então com essa mulher, ameaçado matá-la. Por isso então ela resolveu, opa, calma aí. Chegou ao cúmulo e não tem mais condições nenhuma de a gente continuar juntos. Então ela acredita sim, a polícia vai seguir essa linha de investigação para saber então quem foi que atirou fogo no carro, uma caminhonete e também na casa. Vamos para o intervalo, tá, meu povo? Não sai daí, não. É já, já. A gente volta com muito mais para você. Pulseira de prata. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVCHD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cassemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cassemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Pulseira de prata. Estamos de volta, minha gente. Alô, você. Pulseirinha, vamos rapidinho, nosso tempo tá curto. Tem que mandar só uns abraços pra galera que tá junto com a gente. Eu vou mandar pros bairros. Manda, manda. Pra quem você manda abraço? Eu quero mandar um abraço pra Vila Piloto, Vila Aro, Vila Verde. Manda ver. E pra Três Lagoas Total. Legal. Qual outro bairro que você lembra aí? Fala aí, vamos lá. Eu? Tem o pessoal Vila lá de Jardim Nova, Alvorada, tem Jardim o pessoal Alvorada, lá... Jardim Alvorada, Vila Piloto... Já falou? Jupiá. Jupiá. Não pode esquecer também o pessoal ali do Orestinho, que tá ligado junto com a gente também, dando sempre a moral, né? Deixa eu falar com a galera que tá na live aqui com a gente também, mandando um abraço, comentando lá na nossa live. Olha aí, ó.
A Sara Saron tá aqui, olá, ó. Passaria. Quem mais? A Gelva Aparecida, que Gelva sempre tá dando essa moral pra gente. Muito obrigado. Gente, não esqueça de compartilhar a live, tá? Sempre ajuda quando vocês dão aquela compartilhada é aí. É gostoso, é, né? Tão bom. E, obviamente, ajuda a gente a divulgar também as notícias aqui de Três Lagoas e de toda a nossa região, tá bom? Então, compartilha e ajuda a gente aí nessa caminhada. Manda um abraço pro Alá, porque ele perguntou pra você hoje. Abraço, Alá, tamo junto, meu irmão. Valeu pela moral de sempre, que você sempre tá com a gente aqui. Ralado, rapaz. Tá ralado. Tá ralado, ralado. Tá ralado. Vamos embora, então, continuando com o nosso TVC. Tem mais matéria, né? Lá vinda de Paranaíba. Pode pôr aí, meu querido. Olá, você que acompanha o Pulseiro de Prata, olá a todos. Olha, Rude, cada vez mais comum crimes de estelionato. E uma mulher de 47 anos foi mais uma vítima de estelionatários ao cair no golpe do falso filho e perdeu quase R$ 900. De acordo com a polícia, a vítima compareceu à delegacia por volta das 17 horas e 30 minutos de ontem, informando que no último dia 6, o número com DDD 67 entrou em contato e se apresentou como novo número de seu filho, sendo que desde então vem mandando mensagens para a vítima normalmente. Na data de ontem, por volta das 9 horas e 20 minutos, este contato, se passando pelo seu filho, lhe pediu um depósito no valor de R$ 870,00, informando os dados bancários, o qual deveria ser feito: banco, agência, conta, chave Pix e o nome do beneficiado. Dados esses que já estão com a polícia. Acreditando estar falando com o filho, a mesma foi até a sua agência bancária e efetuou uma transferência via TED para a conta mencionada. Acrescenta a vítima que logo após a transferência, a pessoa que se passava pelo seu filho pediu um outro valor, desta vez R$ 1.387,00. Porém, a vítima desconfiou e ligou para o seu filho. Só então ficou sabendo que teria caído em golpe. A dica é sempre, antes de qualquer transferência, entrar em contato com a pessoa que está sendo mencionada, né? Sempre desconfiar, não tem jeito, não dá para acreditar em qualquer um que vai te ligando aí, não. Olha, responde para mim, você aí do outro lado em casa assistindo ao Pulseira de Prata, quer ganhar um carro zero quilômetro? Eu quero! Olha, para você ganhar esse carro é fácil, você pode ganhar, concorrer, aliás, preenchendo o cupom e obviamente concorrendo a esse prêmio. Dia 24 de março vai rolar o sorteio, então você precisa passar em uma das empresas participantes, parceiras da promoção, preencher o cupom e aí ficar na torcida, né? O sorteio será dia 24 de março. Passa lá na Olho Vivo Vistorias, ótica especializada, restaurante bacana da Bacana Marina do Lago, ótica e relojoaria Rever, laboratório Biocito, contrato vistoria e Nova Tech, sorveteria Gelaboca, Doutor Hérnia, Canário Brasil, São Francisco Supermercado, Vasoli e churrascaria Gramadão. Então, dia 24 de março, sorteio do carro, mas no dia 24 de fevereiro também tem sorteio de outros prêmios, como viagem com acompanhante, R$ 1.000 em dinheiro, secador, tem piscina plástica, entre outros prêmios, dia 24 de fevereiro. E no dia 24 de março, o sorteio, então, do veículo, do carro, zero quilômetro, valor aproximado de R$ 60.000, hein? Carrão, é carrão. Vamos lá, e aí, quer ou não quer? Eu quero! Então participe, não perde tempo. Parece que o nosso programa está chegando ao fim, Pulseirinha. Vaza! Meu povo, muito obrigado, que Deus abençoe. Amanhã, 5:30 da tarde, a gente volta com o seu Pulseira de Prata. Valeu, Pulseirinha! Valeu, Rudy, bom descanso! Valeu, tamo junto, tchau, meu povo, fica com Deus! Tchau, Marcos Bianco! De Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. Sabe aquele lugar que você sempre...